Fica todo mundo aqui no meu pé. Eu fico aqui separando a ração deles, tudo, pra poder levar. As vasilhas ficam aqui comigo, porque se deixar lá, eles fazem um show pra todo mundo de madrugada, arrastando essas vasilhas no quintal. Aí, enquanto isso, eles ficam aqui, ó. Aí, o problema é que eu conversar, eles saem. Eles são muito blogueirinhos. Recebi um comentário falando isso. Ah, eles são blogueirinhos. Gente, que é impressionante. Às vezes eles estão quietinhos. Eu ligo a câmera. Aí, daí a pouco, todo mundo já levanta e já quer fazer graça. É desse jeito. Bafurida! O nome dela não é Bafurida, não, tá, gente? É apelido. Ele tem vários apelidos, meu neném. É meu neném, gente. É meu neném. Aí eu fiquei aqui preparando as vasilhas. Veja comer petisco.